Oi, gente, sejam bem-vindos ao meu canal. E hoje temos um vídeo de receita. Vou fazer aqui uma receita de pão. Então, se vocês querem ver como fazer e como vai ficar, fiquem de olho até o final. Bom, gente, então vamos lá. Vai ser a primeira vez que eu tô fazendo essa receita, tá? Na verdade, eu nunca fiz pão, então vocês vão ver aí a forma que vai ficar. Espero que dê certo, né? Meus ingredientes já estão todos preparados aqui, ó. Minha tigela criativa, que vai ser onde eu vou deixar minha massa descansando. Aí aqui eu coloquei a quantidade de ingrediente pra duas massas, tá? Então vou ler aqui a receita pra vocês, porque essa receita foi meu marido que me mandou. Que ele pegou na internet também, então acredito que seja fácil. Aqui para uma receita, são 3 ovos, 1 xícara de açúcar, 250 ml de leite morno, 800 gramas de farinha de trigo, que dá um total de 3 xícaras, tá? Dessa aqui da medida que a gente tem. 2 envelopes de fermento biológico seco, 2 gemas mais 2 colheres de sopa de leite, que é para pincelar, mas aí para pincelar é só depois, né? Na hora que for assar. Aqui eu tenho esse fermento aqui, que eu li, que fala aqui que é equivalente a 3 tabletes, tá? Então, como eu vou fazer duas receitas dessa daqui, vai passar um pouquinho, né? Porque é de equivalente a 2 envelopes cada um, então acho que vai ficar um pouquinho a mais. Mas aí a gente vê o que vai dar. Então, todos os ingredientes é pra eu pegar e bater no liquidificador. E depois deixar aqui na criativa descansando. Então acompanha aí comigo pra ver se vai dar certo. Gente, não foi segredo pra ninguém que eu falei que nunca tinha feito. Então, vocês viram que eu já até comecei errado. Por quê? Eu coloquei deixa eu vir mais pra cá. As 3 xícaras de farinha no liquidificador. Não era. Era pra eu bater somente os outros ingredientes, despejar aqui na tigela e depois colocar a farinha de trigo aqui. E aí, quando eu fui fazer a outra massa, que daí meu marido já tinha chegado e me avisou que eu tava fazendo errado. Então, o que eu fiz? Passei tudo pra cá, pra criativa, e coloquei, ó, a farinha até ela ficar no ponto que tá escrito ali, que é o ponto sem grudar e tudo mais, ó. Tá bem bonita aqui. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olhem só. E agora vou deixar ela descansar aqui. Na receita tá falando pra eu deixar 1 hora descansando, então vou esperar pra ver, que agora vai ter que dar certo.
Segundo relatos de pessoas que eu conheço, elas falam que na hora que a gente coloca a massa do pão para descansar e põe a tampa na tigela criativa, na hora que ela já tiver no ponto da gente poder modelar para assar, a própria tampa abre sozinha da tigela. Então vamos fazer o teste agora. Olha, gente, a forma já está untada e aí fiz algumas bolinhas aqui pra colocar ali e colocar pra assar. Ainda sobrou bastante aqui, ó, mas a gente vai colocar pra assar também. Olha, gente, vou mostrar aqui pra vocês. Essa daqui é a forma Ultra Pro da Tupperware. Tenho esse formato, tenho outros também, mas pro pão vou usar esse daqui. Aqui o meu rolo. Esse rolo também é da Tupperware, tá? Mas não tem disponível à venda. Ele já foi feito, aí foi com creme de leite, um leite condensado e coco ralado. Aí levou na panela, misturou e aí tá lá na geladeira esfriando. E aí vou mostrar aqui pra vocês montando.
ó, gente, pelo visto foi aprovado, ó, porque tem quase nada mais. Aqui ficou recheado, ó, esse outro aqui e esse aqui grandão, olha como ficou bonito. Bem legal, gostei bastante. Bom, gente, esse é meu vídeo, espero que vocês tenham gostado, deixe aí nos comentários o que vocês acharam. E se você gosta do meu conteúdo e ainda não é inscrito, não esquece de se inscrever. Obrigada e até a próxima. 250 ml de leite morto. Oi? Leite morto?